Bom, pessoal, hoje eu vim aqui contar pra vocês, né? Eu nem fiz a introdução, né? E aí, pessoal, a paz do Senhor Jesus Cristo a todos. Pra quem não me conhece, eu sou Noemi Noronha e está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. A luz tá tão aqui perto de mim que tá me dando uma qualidade tão feia aqui na minha cara. Eu tô perdendo até a vontade de gravar. Isso! Hoje eu vim aqui trazer um pouquinho da minha história, né? E vim dizer pra vocês, você mesmo que é ansioso, né? Está ansiosa ou, né? Tem vontade de pregar ou de pregar é a mesma coisa de ministrar, mas alguns usam o verbo pregar e outros usam o verbo ministrar. Mas se você tem essa vontade de pregar ou de ministrar, que é ambas a mesma coisa, eu vim dizer para vocês como é mais ou menos o que você mais ou menos irá passar, tá? E talvez você passará pior que isso ou não passará nada. Brincadeira, gente. É, talvez pode ser. Não sei, depende, varia de pessoa. Tem pessoas que são mais elevada, né? E outras não são tantas assim. Eu sou uma pessoa nervosa, então imagina uma pessoa nervosa e ansiosa, né? Ansiosa e com medo, insegura. Imagina aí, imagina uma pessoa nervosa, natureza nervosa. Jesus! Vamos lá, que eu vou dizer para vocês e contar um pouquinho, né? Da primeira vez que eu ministrei ou preguei na igreja. Bom, pessoal, a primeira vez. Minha não foi a primeira vez na igreja, tá? Eu preguei uma mini pregação que foi na casa de uma irmã. É, os jovens se reuniram na casa dessa irmã, porque essa irmã tem uma filha e essa filha faz parte dos jovens, tá? Vocês entenderam? A gente foi lá fazer, né? Um mini culto, um culto bem pequeno, curto, porque na casa das pessoas a gente não faz um culto de 3 horas, não. A gente faz um culto pequeno. Mas a gente, né, dá oportunidades, etc. E aí tem uma mini pregação. Isso. E pra quem que. Que era essa mini pregação? Eu, né, gente? Eu tive que fazer. Porque hoje em dia tá difícil achar jovens dispostos a fazer a obra de Deus, né? É difícil. Os jovens já não querem mais nada. Nem pregar, não tem sede, não tem mais nada. Eu tive que estudar a Bíblia antes. Antes da gente pregar, a gente não vai sair, né? Ai, eu vou pregar, pegou a Bíblia e abriu lá no meio da igreja. Não, não é bem assim, não. Você tem que abrir a Bíblia dentro da sua casa. Estudar a Bíblia, estudar a palavra, ver qual o Senhor está colocando no seu coração para ministrar a palavra. Depende de você, você precisa estudar. Não é só pegar a Bíblia e abrir e achou e tal, não. Não é plim, não, ok? Não é tão fácil assim. Você tem que estudar e orar e ver qual é a palavra que o Senhor, né? Tá mandando você dizer. Bom, eu orei, eu busquei, o Senhor me mandou uma palavra. E nesse dia eu não senti o que eu senti quando eu fui pregar a primeira vez na igreja, ok? Eu preguei a primeira vez na casa de uma irmã. Só que na casa de uma irmã com pouquinhas pessoas, né, sentadas ali, é uma coisa. Agora você na igreja, com aquela multidão de gente olhando para você, e você não sabe o que fazer, o que falar. E quando quer ver, você fala. E aí acontece. Imagina. Imagina você assim. Pra mim foi diferente, né? É muito diferente isso. Na casa da irmã foi uma benção, Deus honrou, Deus falou os corações, Deus me usou. E eu não senti o que eu senti pior na igreja. Na casa da irmã eu senti ansiedade, eu ficava batendo nos meus pés e eu senti um friozinho pequenininho na barriga. Mas quando foi na minha igreja, parece que veio um vento lá da Antártica, sabe? Um vento furioso dentro da minha barriga. Me deu vontade de fazer xixi, de fazer totô, de beber água. Me deu vontade de sair correndo. E me deu vontade de bater as pernas pra todo lado. É isso que eu senti, tá? Eu senti desse jeito. Quando eu subi aquele púlpito. É claro que eu busquei ao Senhor e Deus me deu uma palavra. E quando eu cheguei lá em cima do púlpito. Eu tremendo. É, não foi tanto assim, mas. Eu comecei a tremer e eu tremi as minhas pernas e eu com aquele vento furioso, tempestade da Antártica de vento no meu coração. Mentira, na minha barriga. E quando quer ver, eu começo a falar. Falar. E eu não lembro nada do que eu falei. Sério. Gente. Eu não sei se isso já aconteceu com alguém ou se vai acontecer isso com alguém. Mas quando eu começo a pregar, eu não sei nem o que eu tô falando, eu só sei o que eu tô falando. Sabe o que eu penso comigo depois que eu termino? O que que eu falei? Bom, pessoal, eu só sei que é uma mistura, sabe? O seu metabolismo, eu acho que é assim que fala. Faz uma mistura no ser todo. Você fica nervoso, você fica com vontade de fazer tudo ao mesmo tempo. Chega lá, seu coração acelera, aí começa a falar, aí você começa a ler a Bíblia. Não, o mais incrível é o seguinte: a primeira vez que eu fui pregar na casa da irmã, sim, eu fiz um esboço pequenininho.
Mas esse esboço, né, eu falava, eu tirava algumas coisinhas. Na igreja, eu fiz um caderno inteiro, sabe? Um caderno inteiro, porque eu fiquei pensando, meia hora, né? Meia hora eu acho que vai demorar muito para me falar, então eu vou ter que escrever um esboço de um caderno inteiro. E eu escrevi, né? Também não é um caderno inteiro, mas escrevi duas, três, quatro folhas. E chegando lá, o que que eu falo? Será que eu falei o caderninho inteiro? Não, eu não falei o caderno, tá? Eu não falei nada do que tava naquilo lá. O negócio ficou lá. À toa. Então é assim que Deus nos surpreende. A gente acha que vai falar o caderno inteiro. Aí a segunda vez que eu fui pregar, eu falei: também não vou fazer esboço. Eu tô com raiva disso. Não vou fazer esboço, não vou fazer nada disso. Eu vou entrar lá em cima do púlpito e eu vou abrir aonde que Deus mandar e acabou. Chega na segunda vez. O que que eu faço? O que será que eu faço? Na segunda vez, realmente eu não levei um esboço grande. Eu apenas levei uma folhinha e eu escrevi só os principais que eu achei que eu ia esquecer. Mas chegando lá, eu nem precisei nem dessa folhinha. Eu quero deixar aqui, né, essa mensagem para você que tem vontade de ministrar, de pregar a palavra de Deus. Não desanime, tá? Porque eu me lembro que antes de me darem a oportunidade de pregar, eu estava com sede, eu estava falando com Deus e eu falei: meu Deus, eu quero pregar. Senhor, já tá mais do que na hora de eu pregar, é promessa do Senhor na minha vida. Eu tava com uma sede enorme, sabe? Falando, falando, falando com Deus. Quando quer ver, chega no sábado. O pastor pega e fala assim, que era o culto da tarde da bênção. O pastor chega em mim e fala assim: ah, vamos dar oportunidade para Noemi. Aí, quarta-feira, a Noemi vai pregar. Quando quer ver, pra que que eu aceitei? Pra que que eu inventei de pregar, né? Chega na segunda-feira, aquela sede, vontade de pregar some. E aí eu pego e falo: meu Deus, o que que eu fiz? O que que eu fiz, Senhor? Jesus, o que que eu fiz? O que que eu fiz? Gente, vocês não têm noção do que é você falar pra Jesus o que você fez, tá? Tá, vocês não têm noção disso. Eu chorei, falei: meu Deus, eu não quero mais não. Senhor, eu tava brincando. E já tava com tudo combinado, então eu não tinha como de falar, pastor, que eu não ia mais, né? Que eu já tava combinado. E a palavra de Deus disse sim, não, não. E se eu falei sim, eu tinha que ir. Gente, sério mesmo, pensa numa pessoa desesperada pra sair correndo, falar: Jesus, não quero mais, não. Mas quando chegou lá, né, como eu disse, me deu vontade de fazer xixi, me deu vontade de beber água, me deu vontade de fazer totô, me deu vontade de sair correndo. O vento da tempestade lá do alto veio na minha barriga, o meu coração começou a acelerar. E eu falei: Jesus, que é isso, Jesus? E Jesus falou: minha serva, vai, porque eu vou te usar. Aí chegou lá, foi tudo surpreendente. Talvez você tenha esperado no Senhor que isso aconteça, mas talvez você tenha esperado mais ainda. Talvez você tenha esperado batismo com o Espírito Santo, profecia do alto, não sei o quê, a igreja pulando e o vento descendo, o vento impetuoso da glória de Deus. Mas talvez não seja isso que você venha esperar. Talvez Deus venha falar aqui, ó, no coração, no íntimo. As pessoas podem estar totalmente quietas, mas só Deus sabe o que tem entrado aqui, ó. Então, não fique aí pensando: ai, eu preguei, mas não aconteceu nada. Eu preguei, mas a igreja não pulou, a igreja não saltou, ninguém deu glória a Deus. O que será que tá vendo comigo? Não. Isso aí não é erro seu. Talvez você venha pensar: ai, se não pulou, se não pregou, é porque eu acho que eu escolhi a palavra. Não, não é assim. É porque Deus tá aqui, ó, trabalhando no íntimo. Então, quero deixar para você e que você venha ficar firme na posição. Na presença do Senhor, buscando em Deus, que Deus vai te ajudar e você vai conseguir passar essa fase. Essa fase é difícil, mas você consegue. Se eu conseguir, você também consegue, né? E se muitas outras pessoas conseguiram, por que você também não vai conseguir? Mas continue firme, estude a Bíblia, porque é lá que você vai encontrar, né, as forças, não somente as forças, mas a palavra, aquilo que Deus tem para você falar com a igreja. E é isso, estude a Bíblia, ore, jejue, busque em Deus. O seu dia vai chegar. E não tenha medo. É, na verdade a gente tem medo sim, né? Porque até isso o medo me consumiu. Eu com medo. Falei: meu Deus, eu não vou ter palavras. Senhor Jesus, o que que é isso? É, isso aí é de mim, gente. Porque eu sou muito segura e muito medrosa. Eu tenho medo até de atravessar a rua. Mentira, eu não tenho não, né? Mentira. Eu tenho sim. Eu tenho medo de atravessar a rua com a bicicleta. É, e um pouquinho também de a pé, tá? Tá bom, já tô esclarecendo os meus medos aqui. Mas é isso, gente. Isso aí é ser humano, isso daí é pra Deus. É pra você aprender que isso aí é Deus na sua vida. Quando você não tá sentindo nada, isso aí não é normal, ok, crente? Não é normal não sentir nada. Normal é você sentir. Então, sinta aí, porque você vai sentir e você vai passar tudo que eu passei, ou pior. Dando ânimo falando isso?
Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Que Deus abençoe a sua vida. Quero pedir para vocês deixarem um like aí. Comente nos comentários, dê sua opinião. Ou o que você quer perguntar para mim. Se você quiser mandar um e-mail também desabafando algo da sua vida. Tá tudo aí na descrição. Leia a descrição, que a descrição é muito importante. Então é isso, pessoal. Até o nosso próximo vídeo. Fui!